Muito bem, pessoal. Nós estamos aqui às margens do Rio Buranhê, do Rio do Peixe. E segundo as informações da Polícia Rodoviária Federal, é que esse trecho ficará interditado por alguns dias. Mesmo que as águas venham baixar, a ponte será submetida a uma inspeção para saber se houve avaria, se houve danos na ponte. Então, esse trecho permanece ainda interditado, mesmo depois que as águas baixarem, para que seja feita uma análise se houve rupturas na estrutura da ponte. Então, segue aí a informação para todo o povo de Eunápolis e região, que não venha sentido a Eunápolis, quem está do lado de Itamaraju, Teixeira, Guaratinga, Itabela e outros municípios vizinhos. A ponte permanecerá sem condição de trânsito até que seja liberada oficialmente. Segue a informação com Anísio da Saúde. Isso é válido porque devido à enchente, a gente não sabe o que a enchente pode ter causado ali por baixo da ponte, né? Então é melhor que a água baixe para poder fazer a expansão, né? Para poder liberar com segurança. Muito bem. Falou o nosso taxista Paulo, né? O famoso Paulo Táxi. Nós estamos aqui com o seu Valdir também, que acompanhou esse acontecimento há 30 anos atrás, né? Então, não era da nossa época, né? E acho que nem chove tanto, né?